E aí, galera, firmeza, trazendo aqui mais um vídeo de TF2. E o Chico tá aí, e depois Olha lá. de eu vender alguns itens meus, comprei aqui. Bom, vou ver se eu tenho a sorte agora de abrir mais uma key aqui, mais uma case. É bom que você não usou, velho. É bom sair. Eu não tenho sorte com isso. Eu tenho. Eu não. Brincadeira. É, eu não. Bom, ainda bem que eu Puta que tiro pariu, o que azul. que é isso aqui? Ah, droga, ah, que susto, mano. A arma vem com o nome azul, mano. Eu pensei que. Oh, que sniper muito louca, velho. Aí sim, gostei, velho. Oh, nome azul, velho, que louco. Tem que vir vermelho. Caralho, gostei. Até bati a mão na mesa sem querer. Podia ser strange essa porra, né? Como que dá zoom aqui? Esqueci como que dá zoom. Mouse 2. Acho que você segura shift, não lembro. Não, mouse 2. Nossa, que top, velho. Valeu a pena abrir a case aqui, gostei. Gostei, finalmente, item da hora. Ah, é testado em cam, velho. Mas gostei dela. Bonita. É isso aí, valeu, galera. Fui.